Tá vendo essa bela cidade? Belíssima, não? Seria uma pena se. Ela não fosse apenas uma ilusão. Você destruiu o meu ovo! Essa parte, na verdade, eu fico confuso. Se a gente avança pro futuro ou se era tudo uma ilusão. Eu fico na dúvida. Ela não é uma ilusão? Então por que aqui tudo acaba? Pô, não tá protegendo bem então não, mano. Ah, sim, eu tô ligado que é pra esconder os pigmeus, mas eu não entendo, tipo, por que quando ela acorda acaba o mundo, velho. Aí, a véia ficou carcomida, velho. Agora é Mad Max. Tá, agora que eu preciso está. Eu tô esperando que eu não tenha que brigar com o Gael, mano, porque eu não queria brigar com o Gael agora. O que eu preciso está aqui, eu acho. Em algum lugar por aqui, mano. É tipo isso, faz sentido. Aqui está, finalmente, amigos. O último fragmento divino. I am Shira, daughter of the Duke, descendant of gods, and at once I am the honor of the gods, the glory. Ah, cala a boca. Você não é tão boa assim. É uma fracassada. Eu matei todo mundo, só falta o. Só falta o Gael e o Soul of Cinder. Ah, na verdade tem uns boss que eu não achei, né? Também que é adicionado do mod. Agora, amigos, vamos buscar meu prêmio. Porque agora eu consegui pegar todas as peças. Aqui. Lâmina divina, amigos. Lâmina divina. Arma que eu tive que fazer o jogo inteiro para pegar. Não vou pegar em nenhum outro save, mas eu preciso pegar nesse. Ah, nem tanto, vai, porque eu. Ah, vamos ver os movesets dela aqui. Ataque leve. É, ó. Esse é o combo inteiro dela, hein? De novo. Esse é o combo inteiro dela, tá combo leve. Pesado agora, vamos ver. Ok. E se a gente misturar o leve e o pesado? Acho que não influencia nada. Agora weapon art. Ah, olha essa espada, que bonita, velho. Meu Deus do céu. Cê é louco, fala se não vale a pena, velho. Todo o trabalho, velho. Vale a pena pra caralho, velho. Olha lá.
Ah, o cara tá pedindo ajuda pra Filianor, velho. Gael, o que estás fazendo, Gael? Tadinho do Gael, eu tenho dó do Gael, mano. É triste. Tudo Dark Souls é triste, né? Fora Artorias, Gael, é tudo triste, mano. Esse mundo deprê da porra. Quase, Meg, quase. Soler tem um final feliz? Qual? Que ele morre? Sua pintura já era, Gael. Sinto muito, velho. Agora é um boss fight foda. Lutemos, amigo. Lutemos. Agora sim é um boss fight da hora, velho. Essa espada aqui é outra coisa, velho. Ai, que satisfação, velho. Muito legal essa espada, velho. Tomando que vou ter que fazer New Game Plus, velho. Que espada sensacional, velho. Na moral, velho. Começou, gente. Bufar o Gael, velho.
divertindo pra caralho, não vou mentir não. Eu tô muito me divertindo. Vou mentir não, eu tô me divertindo pra caralho, velho. Isso pode ser um problema. Ah, não sabia como é que funcionava isso, então é bom que testa já. E se eu usar a CloudForm? Aí foda-se. Mas temporariamente só. Book of Grudges remains full. Vamos, obrigado pelo sub de presente para Cabelo Azul, velho. Obrigado, velho. Espero ser digno da sorte.
perto, né? Vamos tentar finalizar bonito, né, velho? Boss fight da hora, velho. Essa boss fight é sensacional. Sensacional. The five lords sit their five thrones. All thanks to thee, the Ashen One. And let the Lord a true lord. Ashen One has the little Noble Lords of Cinder. The fire fades. And the lords go without thrones. Surrender your fires to the true heir. É, nesse aqui eu vou acender o fogo, porque na primeira vez que eu zerei eu fiz o final lá do... deixar o fogo apagar. Nesse aqui eu vou acender ele. O final verdadeiro é o que eu joguei primeiro no YouTube lá. Agora todos os finais que eu pegar aqui vai ser os finais falsos. Let him grant death to the old gods of Lordran, deliverers of the first flame. Essa boss fight aqui, altas expectativas nesse mod, hein? Quero só ver. Elden Ring, é isso? Vocês querem que o pessoal tá chorando no Elden Ring, né? Com medo de azul. Do cara do Sekiro, o samurai do começo lá, aparentemente.
minha forma de novo. Uau! Só o Singer ganhou realmente muitos upgrades, velho. Essa trocação, véio. Nem um pouco. Ah, ele se cura. Que bonitinho. Ataque Mikiri ali, velho. Legal que ele tá com a magia de todos os senhores do anterior, né? Que é pra ser assim mesmo, porque é basicamente eles aqui. Agora tenho medo, velho. Obrigado, galera. Demora muito pra castar, velho. Eu usei a weapon art errada. Essa aqui tá na mesma da primeira boss fight. Só virou boss final agora. Tá dando dano dark também, antes não dava dano dark. Pô, eu esquivei, mas tomei o aftershock. Como você é grande, velho. Caralho, velho. Consegui matar ainda. Pô, tá mó longe do choque, velho.
Sai de perto! É, o dano pelo menos tá bem menor do que tava antes. Tava ridículo, velho. Se deixar eu sair daqui, ganhar dinheiro, ficaria muito feliz. Tá, mas o título de rei consumido é do Oceiros. O que aconteceu com o Oceiro de verdade agora? O que temos aqui agora? Que é isso, meu Deus? Duas perguntas. Quem é Caete? E por que tem um receptáculo dela aqui, velho? Relaxa, amigo, relaxa, relaxa, tá tudo certo. Menos que deu tudo errado, já vai dar tudo errado. Oh, meu Deus. Ale Purple, obrigado pelo follow, meu amigo. Oi? Ah! Você que eu vi na Wiki não sabia como te achar, velho. Eita porra. As animações da Frida. Beleza, minha filha. O que mais você tem aí, velho? Porra! É. Essa animação é definitivamente da Frida. Vou te encerrar com estilo ainda, tá? Morra, ceia! É muito legal jogar com essa arma, velho. E não tem outra build que encaixaria tão bem, velho. Tão legal. Talvez a dos discípulos de Gwyn.
silenciado, amigo. Respeita, por favor. Só uma espada, boa sorte. Eu sei, ela zoou, eu sei, né? Agora é o Elden Ring. Essa magia é total da Elden Ring, mano. Ah, velho, nem fudeu que ele não tomou esse ataque. Pô, esse é tão bonito. Às vezes ser bonito custa caro, né, velho? Pode ir, amigo. Jogando isso aqui, o Soul Cinder volta pro seu jogo. Eu tinha visto ele fazer a segunda vez. Esse não tem como esquivar, velho. De verdade. Esse não tem como. Já tentei pra cima, pro lado, pra trás, todos pegam. Ah, velho, eu esquivei. Ainda bem que não dá tanto dano, Calma aí, velho. Deixa eu jogar minha gameplay aqui, cara. Mais difícil. Aparentemente pulada mesmo, ele só tá levando time. Pô, então não se decide que você quer jogar em mim, né, velho? Você quer jogar tudo. Três vezes! Que sacanagem, mano. Quatro? Tá de sacanagem, gastei muito GS já, velho.
rolada dessa vez não adiantou. Tá botando meus S, não, não tava tão bem, velho. Tinha 5 S aqui nessa fase, velho. Não adianta, não adianta. Amigo, na moral, velho, esse bicho tá o capeta nesse mod, velho. Tá literalmente o capeta encarnado, véio. Não tem outro jeito de explicar, velho. Era pra aparecer pra eu invocar a cidadã aqui, né? Acho que é só eu entregar o olho pra ela. Você não é tão zang assim, fracassado. É um bom, véio. É, né? Que eu adoro esse cenário aqui, mano. Totalmente caótico, né? Muito bom. Né? Bom, então se não tem como fazer outro final, vai esse mesmo, né? Fazer o quê? Sim, eu quero acender. Não, não quero acender. E se eu ir embora? É, eu vou acender assim, vai. Primeira vez que eu zerei, eu deixo a fogueira apagar. É isso, agora é ficar aí e esperar o próximo player vir me matar pra deixar esse ciclo acabar, velho. E esse é o final de Dark Souls. Ai, ganhar a conquista, que eu não tinha esse final ainda, assim, não é a primeira chama. Top. Mod muito bom, hein, velho. Nossa, esse mod é muito bom, velho. Difícil pra caralho em alguns pontos, mas caralho, é muito bom, velho. Não que o jogo já não seja bom, mas melhorou que já era bom, né, véio? Muito bom mesmo.